só nozinho. Abaixo. Tem gente aqui dentro. Vai. Errou! Uma dádiva dos ninjas. Um de like, um de dano com alguém. O soldado não queria. Pedro, tá aí. Aonde? Pedro saiu, tudo bem. Eu caí. Ah! Tá no meio da partida. Nossa senhora. Ai, ai. A jogada da partida só caminhou. Vida Buda! Ouvi. Tem a meia na esquerda. Amei. Genji tá por trás aqui, cuidado. Genji tá pegando ponto. Meu Deus do céu, Berg. Meu Deus do céu. O cara terminou de matar o outro na nossa frente, meu Deus. Meu Deus do céu. Que Berg. Caramba, jogar esse explorar muito bom, velho. Puta merda. Nossa. Bom. Ah, acabou! Carai, fiz 23/0, cara!